o tema Materiais Inteligentes, Inovações e Aplicações Tecnológicas será apresentado pelo professor Dr. Diego Piazza, professor na Universidade de Caxias do Sul, junto ao mestrado e doutorado em Engenharia de Processos e Tecnologias e nos cursos de Engenharia, gestor do projeto Grafeno da OCS. De imediato, gostaria de agradecer o convite da SIX pela oportunidade, um agradecimento especial em nome do Elton, que ele possa, né, depois transmitir para o presidente a gratidão de estar aqui. Prof. Fernanda, obrigado pelo convite, um prazer estar aqui com vocês. E um especial agradecimento a Farroupilha pela oportunidade de compartilhar com vocês um pouquinho mais, né, sobre o que nós da Universidade de Caxias do Sul fizemos e tudo mais, mas principalmente compartilhar para vocês esse universo chamado de materiais inteligentes. O que o mundo está olhando, quais são as oportunidades, o que a gente pode fazer, aonde a gente pode, né, potencializar os empreendimentos de vocês, como é que a gente pode alavancar tudo isso. E uma das coisas bem importantes, né, muitas vezes o pessoal enxerga, né, no desenvolvimento de um novo material uma solução, muitas vezes, de um problema que às vezes estava, né, armazenado ou guardado em uma gaveta, porque talvez naquele momento não tinha enxergado uma oportunidade. Então, eu vou compartilhar para vocês um pouquinho sobre isso, né, e a gente vai conversar um pouquinho mais também sobre outras possibilidades que a gente tem de mercado e tudo mais. Pessoal, então, para falar um pouquinho mais sobre questão de materiais inteligentes aqui. Quem de vocês aqui acredita que existe um, dois ou três tipos específicos de material inteligente? Quando a gente para pensar sobre materiais inteligentes, uma das coisas importantes que eu gosto de compartilhar. Para mim, Piazza, né, todo e qualquer material que na empresa de vocês, no comércio, no serviço, gera uma melhoria ou torna, né, a possibilidade de negócio de vocês algo real, para mim isso é inteligente. Eu acho que a primeira coisa que a gente tem que ter uma visão, né, quando a gente olha sobre isso, é que todo desenvolvimento de materiais ele tem uma inteligência por trás. E permite com que vocês possam desenvolver novos mercados e tudo mais. Existe uma classe, né, técnica, Elton, que a gente chama de Smart Materials, mas que a gente tem também uma definição importante, né? E eu vou trazer um pouquinho para vocês com isso. Quando a Prof. Fernanda convidou para vir falar um pouco sobre materiais inteligentes, ela também comentou comigo da possibilidade de abrir um pouco mais de mercado, enxergar um pouco mais as oportunidades, aonde está tudo isso e que de forma que a gente pode observar esse mercado como um todo. Então, quando a gente olha para o mercado, nós estamos posicionados num pontinho chamado Farroupilha, né? Nesse mundo todo. Até meados de 20 anos atrás, a concorrência de vocês talvez era esse círculo aqui. Hoje ele está no mundo inteiro. Hoje não existe mais uma fronteira física que diz, olha, os limites de concorrência, de desenvolvimento, não pode atravessar um oceano, porque daí o custo é muito alto e tudo mais, né? Fato esse que a gente tem aqui, eu vou pedir para o professor Ricardo, né, apresentar para vocês o professor Ricardo. Professor Ricardo, professor da Universidade Nacional de Singapura, ele está aqui conosco, né, para trabalhar um pouquinho sobre grafeno. E a gente tem muitas oportunidades quando a gente avança, né, nesse universo, ultrapassando as linhas limítrofes. E aí, para a gente fazer um apanhado geral um pouquinho mais, prometo que não vou trazer tantos dados. Em 2019, foi publicado agora em janeiro de 2019, um pouco do panorama de como é que está o desenvolvimento do Brasil, aonde estão esses cenários, né? A gente consegue enxergar que o Brasil, de um modo geral, em termos de PIB, né, esses dados são de 2017, eles são sempre publicados 2 anos depois, né? Eu nunca entendi o porquê que a gente usa dados sempre de 2 anos atrás, mas é o que a Fiesp, né, e a Confederação Nacional das Indústrias libera de informações. Porém, olha só, pessoal, hoje a indústria nacional representa 16,2%. O maior gap que a gente tem em termos de economia brasileira é serviços.
E quando a gente olha para cá, a gente percebe que quando a gente olha em termos de estabelecimentos, o comércio, né, passa a ter um fator importantíssimo em cima disso. E a indústria diminui, então, o espaço em termos de empreendimentos, né, estruturas instaladas. Tem um bom potencial econômico, mas em termos de representatividade de estabelecimentos é menor. Quando a gente olha para esse cenário, eu pedi para a prof. Fernanda me passar um pouco sobre o panorama socioeconômico de Farroupilha. Farroupilha, ela tem um perfil diferente do cenário nacional. A área de indústria, ela é muito maior do que a representação do cenário nacional. Ou seja, boa parte desses 16,2% que a gente enxerga de PIB acontece aqui em Farroupilha. Boa fatia desse PIB nacional é aqui de Farroupilha. Então tem uma importância significativa as indústrias, comércio e serviço de Farroupilha para o mundo, para o nosso Brasil como um todo. E aí se a gente vai olhar um pouquinho, que a gente vai falar de Smart Materials, uma das coisas que eu sempre me preocupo muito quando a gente vai falar sobre, com indústrias, com empresários, né? Eu atuo, né, como diretor conselheiro do Simplásia, então a gente sempre tem um monte de contato com indústrias. Muitas vezes a gente olha para o mercado sem entender cenários. Quem é que dita as tendências, quem é que vai comprar, como é que a gente vai fazer, e a gente se joga no mercado, né? E lá na frente a gente descobre que tem alguns equívocos. E esse cenário tem que ser olhado para o Brasil. Quando a gente olha para o Brasil, a gente começa a entender um pouquinho mais muitos cenários positivos e outros que poderiam ser melhorados ainda mais. Fato esse que o Brasil tem uma diversidade muito grande quando se trata de economia. A gente não tem um cenário tão claro quando a gente pega um país como uma Alemanha, quando a gente pega um Estados Unidos, quando a gente pega uma Bélgica, que nós falávamos hoje vindo para cá. O Brasil, ele tem uma diversidade muito grande em relação a isso. E aí vem uma questão importante. Muitas vezes a gente vai trabalhar com desenvolvimento de novos produtos, novos materiais e tudo, enfim, produtos, a indústria 4.0 que nós falávamos, né? Vocês já ouviram falar de Objetivo de Desenvolvimento Sustentável? Bom, todo e qualquer órgão de fomento ou banco que vai fazer financiamentos, se o projeto das empresas, do serviço, né, das empresas de vocês, não tiver um vínculo com um dos objetivos de desenvolvimento sustentável, pode ser o melhor projeto, ele é negado. Ele é negado. Por que isso? Porque a partir do momento em que o cenário mundial decidiu que até 2030, nós temos a Agenda 2030 de Desenvolvimento Sustentável, né, Roque? A gente precisa nos enquadrar dentro de um desses objetivos para que a gente possa sermos diferenciados e aí sim estarmos competindo internacionalmente. E olha só que detalhe importante. Se a gente olhar para o item 9, dentro do item 9, olha qual que é o foco de desenvolvimento, né, dessa agenda de 2030. Fortalecer pesquisa, e aí automaticamente é inovação, incentivando, né, diretamente a inovação, apoiar o desenvolvimento tecnológico, a pesquisa e inovação nacional nos países em desenvolvimento. O item 9 favorece o Brasil e muito. Favorece o Brasil e muito. E favorece as empresas de vocês também. Então, a primeira questão importante da fala de hoje é exatamente isso. Quando vocês estiverem pensando em desenvolver, buscar financiamentos e tudo mais, para que vocês possam aparecer num cenário e serem mais competitivos, os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável têm que estar presentes. E vários ministérios já têm o item 9 como pré-requisito para aprovação de projetos. Então, isso é um detalhe extremamente importante, já, né, comentando um pouquinho das nossas experiências enquanto a projetos e busca de recursos, né? Então, isso é um detalhe. Por que eu quis entrar nesse detalhe antes da gente especificamente falar de materiais inteligentes, né? Porque eu vou trazer para vocês, basicamente, quatro premissas para a gente falar de materiais inteligentes. Primeira premissa delas diz que é o seguinte, né? A sociedade está mudando. Comportamentos da sociedade e de tecnologias estão mudando. Segunda premissa, né? Novas oportunidades. Qual que é o nosso processo adaptativo para a gente estar encarando tudo isso? E essas mudanças de ambientes.
Para quem, né, é empresário há mais de 30 anos, sabe como mudou o cenário, né? É só para 30 anos ou para os últimos 5 anos? Eu arrisco dizer que de 2018 para 2019 já mudou absurdamente os cenários, né? As coisas mudaram e muito. E a tendência é que esse tempo, né, de mudanças aconteça cada vez mais rápido. Então, diante disso tudo, a gente precisa entender algumas coisas em termos de mercado que a gente falou, né? A gente falou de mercado. Então, o primeiro deles é o seguinte: forma de pensar, habilidades e ferramentas estão mudando drasticamente. As pessoas estão pensando de forma diferente. E as pessoas, sejam elas jurídicas ou físicas, as coisas estão acontecendo numa velocidade muito rápida. E a gente tem que começar a pensar de que forma que a gente pode tornar, né, as oportunidades diferentes. E aí, uma das perguntas que o Cristiano me fez, né, o Cristiano ali da Rádio Viva me perguntou antes, como é que está esse processo de mudança da sociedade? Como é que vocês enxergam Farroupilha no cenário mundial? E quando alguém me pergunta, né, como é que tu se enxerga, né, num cenário da Serra Gaúcha? Eu digo, caramba, já estão pensando pequeno de novo, né? A gente já está olhando só para um cenáriozinho confortável, né? O olhar tem que ser para o mundo, né? Diante disso tudo, uma das coisas mais importantes é entender que todo esse cenário está mudando, né? E o grande segredo é para onde olhar. Qual é o foco que a gente vai dar a partir de todas essas mudanças? Então, um dos pontos importantes é enxergar todas essas mudanças, aonde elas estão, que materiais são esses, que mercados são esses. E uma das coisas importantíssimas, toda conexão e todas as informações está na palma da mão de vocês. Todo acesso à informação está na palma da mão de vocês. O detalhe é aonde buscar elas, de que forma usar e enxergar um pouquinho mais. Um exemplo para vocês, a gente tem a Gartner. A Gartner é uma empresa especializada em dar suporte a onde são ditadas tendências do mundo. Aonde tem inovação, aonde isso está presente. Tudo isso disponível para vocês entrarem só no site da Gartner e tem acesso a um monte de informação. Do mundo, o que está acontecendo? O que está acontecendo em termos de um olhar digital, inteligência artificial? Caramba, Diego, isso aí minha empresa está longe. Por quanto tempo será que a gente vai ter, para quem viajou para a Europa, enfim, para outros países também, um exemplo clássico, né? Vai abastecer um carro, não tem mais frentista, né? Há muito tempo, né? E eu sempre brinco que agora vou fazer um pouquinho do nosso gap do Brasil, né? Em 2008, teve um fato mundial. Foi a crise mundial, né? Em 2008, teve crise mundial. O Brasil começou a sentir a crise quando? 2013. Até para nós entrar na crise, a gente é atrasado. Né? Então, quando o mundo inteiro estava na crise, nós estávamos bem. E aí o mundo inteiro se ajudando para superar. E aí a gente entra sozinhos, que não tem ninguém. Né? E aí a gente vai sobreviver nesse momento, e eu acho que a gente já sobreviveu, já passou, e aí vai ter de novo um momento de oscilação. E a gente quer estar com quem nesse momento de oscilação? Sozinhos ou a gente está querendo estar com o mundo? Então tudo isso, para ter uma ideia, existe, né? Isso está disponível para vocês, tá? O Colégio Imperial de Londres tem uma tabela periódica de tecnologias disruptivas disponível. Não se está mais falando de aonde vai estar o acesso e tal. Caramba, se eu clicar em qualquer um desses itens aqui, explode uma informação, joga essa informação, quem são os mercados, aonde estão os potenciais e de que forma isso pode me auxiliar em termos de indústria, serviço, comércio, agroindústria, tudo disponível. O detalhe maior, e eu sempre brinco com isso, né, que muitas vezes a gente busca as informações num tal de Google, né? A gente joga no Google, né, e eu sempre brinco que o Google, meu senhor, tudo me salvará, né? Como fazer um plano de negócio? Modelo pronto, plano de negócio. Tá, joga, troca as informações e segue em frente, né? Não dá, porque a realidade da empresa de vocês é diferente. O mercado é diferente, os objetivos são diferentes. A gente precisa fazer com que essa busca de informação seja direcionada para informações diferentes. Uma das coisas que mais me preocupa é quando nós brasileiros, né, muitas vezes em termos de Brasil, em termos para desenvolver, nós nos comparamos com países
que estão no mesmo patamar do Brasil. Ah, mas nós estamos melhores que aquele país. Não, nós temos que comparar com os melhores, nós temos que ser melhores, né? O Índice de Desenvolvimento recentemente publicou uma relação, o Brasil ocupa a 83ª lugar, né? Caramba, nós estamos atrás do Irã. Nosso Índice de Desenvolvimento é pior do que o Irã. Um país que está em guerra e tudo mais e a gente está pior. Mas aí eu escutei que a gente pelo menos está na frente da Bósnia. Bom, né? Pelo menos, né? Aí ia ser o fim da picada se nós estivéssemos para baixo também, né? Mas enfim, são detalhes para a gente entender tudo isso. Bom, um pequeno panorama para a gente entender tudo isso, pessoal, para a gente falar do que é o tal de material inteligente. Porque não adianta eu conhecer materiais inteligentes se eu não entender que eles precisam olhar que os cenários estão mudando. A aplicação está mudando. Eu não posso comprar grafeno, até pode, né, Ricardo? Para produzir um copinho descartável. O valor agregado em cima disso não vai fazer com que o teu investimento tenha um resultado positivo. Se é o teu desejo de produzir copinhos descartáveis de grafeno, está tudo certo. Tá ok? Mas a margem de agregação de valor é diferente do cara que vai desenvolver copos com alta tecnologia, transferência de informação e que vai conversar com o cliente. Então, esse olhar de momentos de desenvolvimento que faz a diferença do uso ou não de materiais inteligentes. E o material inteligente, né, eu comentava antes aqui na mesa, que tem alguns detalhes importantes. Todas as indústrias, do modo geral, com que eu tive conversa, estão preocupadas com a revolução tecnológica. Sociedade, né? Porque a tecnologia, inovação, tecnologia, tecnologia. Tecnologia sempre esteve presente nos nossos dia a dias e acompanhou o desenvolvimento de acordo com o acesso de informação que a gente tinha. Se a gente recuar 50 anos atrás e pegar a mentalidade, o acesso à informação de 50 anos atrás, nós tínhamos tecnologias totalmente disruptivas para 50 anos atrás. E isso foi evoluindo. O grande desafio que talvez eu colocaria para vocês não é uma revolução tecnológica, e sim uma revolução metodológica. Como as empresas vão fazer para utilizar de forma com que agregue valor todas essas tecnologias que já estão disponíveis? Como a empresa pode se apropriar de informações, por exemplo, de novos materiais? E essa nova utilização talvez não seja no produto que vocês têm. Talvez o mercado que vocês estão atuando não esteja necessitando desse tipo de material. Talvez seja um novo mercado, um novo produto, ou pode ser incorporado sim nos produtos de vocês, mas é uma análise que tem que se ver aonde vai ter agregação de valor. E aí quando eu olho para materiais inteligentes, a gente tem produtos inteligentes, né? Um deles, todo mundo que faz um tal de PPCI, tem que instalar uns dispositivos que se tiver fumaça vai acionar um sistema de apagar incêndio automático, né? Cara, que lá tem um sensor. Lá dentro tem um sensor. Aquele sensor já é considerado um material inteligente. Porque ele tem um estímulo a partir de um determinado componente que libera a passagem de água. Tu não tem que apertar um botão mecânico para ser acionado. Então, materiais inteligentes está no nosso dia a dia há muito tempo. Só que às vezes a gente não enxerga eles porque se tornaram triviais. E a gente se preocupa com inteligência artificial, com robótica, com coisas lá na frente e esquece que já tem materiais inteligentes acompanhando todo esse desenvolvimento. Então, o olhar do material inteligente, eu vou trazer várias aplicações para vocês e eu já vou, estava brincando antes, né? Que tudo que eu apresentar para vocês, se vocês disserem assim, pá, eu vou inovar e vou começar ali, vocês já vão estar atrasados. Já era. Pá, esse material vai revolucionar a inovação e tudo mais, é novo. Não, já foi. Tudo que eu vou trazer para vocês é realidade. Não é materiais daqui de 10, 20, 30 anos. São coisas já sendo produzidas, comercializadas e disponíveis. Quem daqui sonha ter produtos impressos em 3D? Já foi, tá? Impressoras 3D já é passado. Já estão sendo produzidas, vendidas e produtos 4D no mercado. Esse material que vocês imprimem, né? Eu vou pensar, por exemplo, eu vou trazer depois as imagens da roupa, né? Tu imprime um pedaço de tecido e ele molda no teu corpo conforme tu precisa. É esse universo que está acontecendo lá fora.
além daquele círculozinho que a gente está acostumado. E não é futurístico, não, é realidade. São materiais já prontos para ir para o mercado. Então, para a gente entender um pouquinho mais, né? Tem diferentes estímulos, pode ser pH, pode ser estímulos físicos, pode ser estímulos mecânicos, né? Que fazem com que a gente tenha, né, esses tais de materiais inteligentes. E todos esses materiais inteligentes, por favor, me controlem o tempo, eu não sei quanto tempo tenho de fala. Por favor, me avisem, tá? Que professor fala. Me disseram que até as 4, né? Daí tá tudo certo. Então, não tem problema. Tá ok. Bom, o que é esses materiais? Aqui tem algumas possibilidades de aplicação conforme o panorama socioeconômico de Farroupilha. Eu só trouxe algumas informações conforme o mercado de Farroupilha. Poderia ter, discorrer vários assuntos, tá? A gente tem possibilidades de sistemas de entrega de medicamentos. Esse aqui eu deixo um aspas, tá? Nós vamos falar sobre isso. Engenharia de tecidos, né? Toda essa engenharia de tecido está voltada à parte médica. A gente tem empresas aqui de Farroupilha que já fornecem para a indústria médica, mas com outros produtos, com outras características. Não desse ponto. A gente consegue ter as tais de tintas inteligentes, né? A gente já tem essa possibilidade. Todos nós aqui, em determinado momento, né, ou continuam fazendo, ou escutaram alguém contando uma historinha no quarto de vocês, né? Ou conta história para os filhos, para os netos, para os sobrinhos e tudo mais. Hoje já tem papéis de parede que a criança, ela está com o celular, ela só vai passando na parede e vai explodindo os personagens na frente dela. Esse papel de parede é produzido em Passo Fundo, aqui, no Rio Grande do Sul. Já está sendo produzido. Ah, eu quero esse cara. Já está disponível. Não é algo que está longe da gente acontecer. Já tem, né? Os hologramas já estão presentes. Embalagens ativas, eu vou falar um pouquinho mais. Tecidos, polímeros com memória de forma, impressão 4D. Enfim, construção civil. E aí tem, ontem nós estávamos numa reunião e nós falamos exatamente sobre a questão dos medicamentos. O Brasil, quantas empresas detém margens sobre a produção de medicamentos no Brasil? Nenhuma. Tudo que nós importamos, tudo que nós temos de importação de tecnologia de medicamentos, eu aposto que boa parte surgiram de soluções aqui do Brasil. De matéria-prima, de árvores, enfim, que são aqui do Brasil. Mas a gente não tem nada com patente brasileira. E aí? Quanto tempo a gente vai ficar esperando? A gente vai esperar outra crise para ficar atrasado de novo? É mais ou menos esse olhar que a gente precisa entender, né? Todo um olhar de mercado. Então, para a gente olhar um pouquinho mais. Tudo isso aqui já existe, né? Tintas inteligentes. Imagine vocês chegarem no mercado e ao olhar uma embalagem, tá ok? Essa embalagem aqui avisa para vocês se foi embalado de forma correta. Quantos problemas de saúde seriam minimizados? Qual que é a temperatura adequada para armazenar medicamento? Tem alguém aqui de farmácia? Tem um representante de uma farmácia? Não. Nem todo medicamento pode ser exposto ao calor e nada. E aí esse medicamento, às vezes, é transportado de forma equivocada. Você sabe como é que é transportado um comprimido que a gente está tomando por algum motivo? Eu não faço a mínima ideia. A gente não consegue controlar nada disso. E se na embalagem tivesse uma tarja dizendo para vocês esse medicamento foi armazenado de forma inadequada, o possível efeito dele não vai ser o mesmo se tivesse sido armazenado de forma adequada. Pai, essa é a solução. Já tem. Já existe. Já está no mercado. Já está presente esse tipo de informação nos produtos. Tudo que eu vou falar para vocês, pessoal, eu gostaria muito que vocês fizessem o exercício de caramba, e essas tecnologias poderiam ser adaptadas e encaixadas no meu mercado, no meu produto, naquilo que eu imagino. Eu acho que esse que é o grande desafio para a gente trazer. Não consigo trazer todos os exemplos do que existe, né? Mas para ter uma ideia. Tintas inteligentes ativas. Todo mundo já deve ter ido, né, lá numa imaginário, comprado uma canequinha que coloca água quente, ela dá uma informação e muda, né? São tintas termossensíveis, presentes. E olha só o efeito que isso pode fazer no mercado de vocês. Se vocês vão tomar uma cerveja, vocês vão preferir tomar ela assim ou assim? Gelada, né? E isso já tem sido utilizado, por exemplo, na escola, quando tem a mudança de cor da embalagem.
tu já consegue visualmente saber se aquele produto está em condições próprias de ser consumido na condição adequada, graças a uma embalagem que contém uma tinta que conversa com o cliente. Quando a gente fala que vai conversar com o cliente, é exatamente isso. Visualmente, tu já vai saber, cara, isso aqui me está em uma condição adequada ou não de uso. Posso consumir ou não. A gente tem, além de tudo, isso aqui pode também, essas termossensíveis, funcionar com um sistema de segurança. Quantas vezes a gente, né, eu não tenho filho, né, mas a gente percebe uma mãe, depois de esquentar uma mamadeira, fazendo assim, pingando e provando se o leite está na temperatura adequada. Né? Quantas mamadeiras são colocadas dentro da água quente para ferver e passa da temperatura ou não está na temperatura adequada? E se a embalagem da mamadeira dissesse, está pronta para ser consumido? Na embalagem. Cara, isso aí é realidade. Está presente, não é? Futuro. É como a gente adapta as tecnologias para meu mercado. Essa que é a grande diferença. Tintas inteligentes ativas, né? Autolimpantes. Aqui a Nissan tem um veículo, né? Fez um teste para mostrar um veículo pintado com duas tecnologias. Uma autolimpante e outra não. Cara, vocês já imaginaram todas esses tipos de tintas sendo aplicados em todos os produtos que vocês imaginam? Um sistema de lavagem, calçados, por exemplo. Se a gente tivesse isso num tanque, num reservatório, nas carrocerias dos caminhões, o veículo sendo limpando. Essa tecnologia, né? Como é que é feita a limpeza dos vidros dos arranha-céus de Dubai? Nanotecnologia pura. A própria chuva lava os prédios. E deu. Acabou, ninguém fica lavando. Por quê? Porque a gente tem tecnologia disponível já no mercado e pronta para ser comprada. Não é para a gente ficar desenvolvendo em laboratório novas tecnologias, já está no mercado. Tintas termossensíveis, que são as ativas, né? Então, esse projeto aqui da empresa holandesa, eles estão com um projeto de que durante o dia a gente tem uns sistemas, né, que acarrega as tintas com energia, no período da noite elas iluminam. Todas as rodovias se auto-iluminam sem necessidade nenhuma de poste. Já está presente essa tecnologia, sendo testado. E aqui, quando a gente tem, né, não é a nossa realidade, para nós talvez não faça sentido, né, mas vocês imaginem países nórdicos em que tem um problema de pista escorregadia o tempo inteiro. E na pista começar a ter sinais da onde está o problema e tudo mais. Nós ia gostar dos buracos, né? Para nós ia ser os buracos, né? O problema é que nós ia aumentar um monte, né? É 10 quilômetros para chegar até o lugar, nas nossas estradas vira 12, 13, né? Mais ou menos assim. Mas são tecnologias que estão aí, estão presentes e que não estão invenções, estão dispostas para nós. Embalagens inteligentes, né, que podem mostrar alguns materiais disponíveis. Aqui eu trago dois exemplos para vocês. Aqui a gente tem um indicativo de amadurecimento, que devido a um sensor de pH, ela informa, conforme vai amadurecendo um produto, um exemplo da fruta, muda a cor indicando está maduro, não está maduro, ou já era essa fruta e nem compra, que já se foi o processo de consumo dela. Já está no mercado. Isso aqui é fotos reais de produtos. Esse produto aqui, uma potencial contaminação microbiológica. Tu olha para a embalagem, tu, aparentemente tudo bem um produto. Vai comprar um peixe, que tem um problema sério, né, de conservação. Qualquer contaminação microbiológica ativa a embalagem e na hora que tu vai passar no código de barra para comprar, não aceita, não reconhece, porque libera uma tinta sobre o código de barra e inviabiliza a compra do produto. Cara, isso dá para fazer em vários produtos. Vários produtos. Eu fui numa palestra, eu falei sobre isso, né? Ah, mas o brasileiro vai falsificar o código de barra, né? Vai dar um jeito de burlar o sistema, né? Bom, mas aí nós já estamos olhando pro ruim, né? Eu acho que a gente tem que pensar em soluções diferentes. Então, tem situações já disponíveis no mercado, né? Aqui era a questão, né, da indicação do frescor, outro exemplo, um peixe também, né? Se tu tem um material que está em condições próprias ou não de consumo, são pequenos biosensores colocados na embalagem que te avisa. Tu vai comprar um produto,
Bom, tu levou para casa com essa indicação, tu assumiu o risco. Agora a gente vai olhar do outro lado, vocês como mercado. Quantas vezes a gente é penalizado por um mau uso do produto que estava escrito na embalagem que não tinha que ser usado daquela forma? Muitas vezes, né? Muitas vezes. Agora é mais um auxílio para dizer, olha, não compra porque foi armazenado de forma inadequada. Foi transportado de forma inadequada. E já está no produto, né? Tecidos inteligentes. Então, para quem pega, né? O que é um dry fit, que está escrito na camiseta? O que faz isso, né? O que tornou? Os tecidos inteligentes, sem fazer nada, aumentaram a capacidade e a eficiência de um esportista, principalmente um jogador de futebol, em 6%. O fôlego dele, né, sem fazer nada, aumenta em 6% porque ele controla de forma efetiva a transpiração. Só libera aquilo que é necessário de líquido do corpo dele. Caramba, 6% no desempenho é um universo. Né? Falando de futebol, se tu tem os 90 minutos e tem o acréscimo, tu tem aquele teu jogador pronto para jogar o acréscimo que o juiz deu. Cara, o mercado de esporte olhou para isso e a gente vai investir nisso. E está pronto no mercado. Né? Então a gente compra e tem essas tecnologias, então aqui o Dry Fit, né? Então uma empresa bem pequenininha que utiliza Dry Fit, né? Se a gente pegar Adidas, é Qual Fit e assim por diante, né? Cada um deu um nome, mas é tecidos que trabalham no controle térmico do corpo de quem está usando. Isso eu posso levar para outras áreas? Claro que eu posso levar para outras áreas. A gente tem um problema seríssimo, né, na nossa região, que a gente, né, hoje de manhã era inverno, agora a gente está próximo do verão e no final da tarde vai ser inverno de novo, né? No controle de temperatura, como é que é os sistemas térmicos das nossas residências, as nossas empresas? Como é que, para quem trabalha com polímeros, né, sabe que controlar uma injetora lá de manhã é uma coisa, de tarde é outra, de noite já é outra e assim já era, né? E se tivesse um controle térmico mais eficiente? Atrelado sobre tudo isso, né? Mas a gente pode ir para um outro olhar, né? Se a gente tem, por exemplo, roupas de cama que controlam, né, a bactéria. Direto, já é possível. Se vocês comprarem qualquer travesseiro, vai estar lá agente antibactericida. Né? E ontem um professor da biologia me corrigiu. Porque o anti é o anti do anti, né? Ser bactericida já é o princípio que combate a bactéria, né? Já está escrito lá, não está escrito? Então, por que isso tem que ficar só no travesseiro? Olha para quem vai fornecer produtos para esse mercado, quanto potencial tem. Se eu levar essa tecnologia, que já está no tecido, e aplicar em outras áreas. Cara, isso potencializa o mercado absurdamente. E se eu fizer tudo isso daqui, e se eu tiver a possibilidade, esse Cosmos Testes, né, é um produto já disponível, no mercado que a roupa libera medicamentos durante o uso. Tu usa e tu tem a liberação controlada. Caramba, isso aí não é tudo novidade. Há quanto tempo existe o emplastro sabiá? Há muito tempo, né? Cara, é um controle. Tem um medicamento aplicado numa fita e ela fica liberando durante um período aquele medicamento. O que é esses avanços tecnológicos? São melhorias que a gente já tem. Então, basta a gente olhar um pouquinho mais, né? Já ouviram falar em piezoelétrico? Cara, piezoelétricos são sensores que, conforme o pulso, pode ser mecânico, gera energia e começa a alimentar. Vocês imaginem se todas, né? Isso aqui já está sendo usado, por exemplo, nas faixas de segurança de alguns países, que o próprio pedestre alimenta a sua sinaleira. É uma bateria de energia, princípio bem simples, que está sendo utilizado. Tem estudos agora já colocando sistemas de piezoelétrico em asfaltos para que a movimentação dos veículos gere impulsos e isso carregue baterias para poder manter as câmeras de vigilância operando. Está presente, já não é futuro, já está ali no nosso dia a dia. Polímeros com memória de forma, né? Então aqui são exemplos de polímeros que se regeneram com alguns casos, né, de fraturas e tudo mais. Aqui tem um outro, né, que a partir de um determinado momento eu tenho a forma inicial, gera uma forma temporária e depois um determinado estímulo mecânico ou térmico ou físico, ele recupera a forma inicial. Óculos já são vendidos assim. Já tem óculos que vocês amassam o óculos, põe no bolso, tira o óculos, põe e veste e vai embora.
Não é produto sendo pensado para colocar no mercado, já está aí. Então, são detalhes para a gente olhar um pouquinho mais. Aqui a impressão 4D. A impressão 4D nada mais é do que a combinação da impressão 3D com os polímeros com memória de forma. Quando eles incorporam polímeros com memória de forma na impressão 4D, tu começa a gerar produtos conforme vocês querem. Vocês vão imprimir esse cara e aí ele pode virar esse. Tu chega em casa, veste, espicha para o lado que quer, faz a forma que quer e depois quando tu lava ele volta para esse. E aí tu tem novos produtos o tempo inteiro. E aqui tem um exemplo, né? Do polímero sendo injetado, impresso, depois conforme os estímulos ele tem forma diferente. E aí eu chamo a atenção para cá, que é a imagem seguinte. Hoje, né, a gente tem os tal de stents no coração, né? Uma molinha que tem no coração. O que é esse stent? É exatamente isso. É algo que em determinado momento, tu coloca lá dentro, dá um estímulo e ele puff, expande, dilata a veia de novo e segue teu fluxo. E vai em frente. É inovação? É novidade? Sim, mas já está no mercado. Como é que isso pode melhorar o meu dia a dia? Como é que eu posso tornar isso adaptável, né? O Smart Concrete Wall, né? Da Noal Lab, o que eles fizeram com isso? Para a construção civil, todo sistema que a gente tem um problema seríssimo, né? Constrói casa e esquece de botar tomada, arrebenta todo, puxa a tomada, puxa fio e tal. E aí lá pelas tantas, a amperagem, né, necessária, então desarma o disjuntor porque botou mais coisa que devia e tal. O concreto tem nanosensores que em determinado ponto tu bate no concreto e ele liga as lâmpadas. Ele conduz, já previsto no processo construtivo. Então tu muda todo o conceito da construção civil. Tu começa a mudar a construção civil quando tu olha para isso. E aí a gente chega, né, num universo chamado grafeno, né? E aí eu poderia deixar para o Ricardo falar um tempão, né, do tal do grafeno. Mas o grafeno, né, ele é uma das tecnologias mais disruptivas que a gente tem. Eu sei que aqui em Farroupilha já teve palestra sobre grafeno, teve um monte de coisa, né? O pessoal da MacGraph veio para cá também. Então, basicamente, o grafeno tem sido uma das tecnologias que tem despertado muita atenção do mundo inteiro, né? E essa tecnologia, o que eu posso dizer para vocês, tudo que eu falei até agora para vocês, nós da Serra Gaúcha temos condições totais de executar. Totais. Não é assim, isso aí lá, deixa para os Estados Unidos e a gente está fora, né? Não, a gente tem tecnologia e tem capacidade para fazer tudo isso, né? E o grafeno não é diferente. O grafeno, ele é um determinado material que faz com que a gente possa potencializar novos mercados, novos produtos, agregar valor e tornar, talvez, tudo que a gente conversou até agora mais realista possível ainda. Mas, para isso, a gente precisa saber o que a gente quer, para onde a gente vai, que caminho a gente está fazendo. E aí eu trago, né, a informação. Esse grafeno aqui, a partir do ano que vem, a Universidade de Caxias do Sul está produzindo. Né? Aqui em Caxias do Sul, não é algo lá na frente, né? Por que a gente está falando isso, né? Lá em 2004, a gente teve pesquisas com nanotecnologia por muito tempo. E são N patentes que a Universidade de Caxias do Sul tem voltadas à área de nanotecnologia, assim como tantas outras universidades do Brasil têm patentes e estudos na área de nanotecnologia. E desde este ano, né, a gente tomou como um princípio de posicionamento do mercado de, ok, nós temos uma expertise, sabemos como produzir e tal, bom, agora vamos escalar. E aí entra em cenário, né, o Ricardo com toda a transferência de tecnologia de Singapura para a Serra Gaúcha. Então aí muda um pouco o cenário das importâncias que a gente tem quando fala, né, de materiais inteligentes. E aí, para encerrar, pessoal, eu sei que tem um monte de novidade, né? A ideia era trazer um pouco de informação técnica para vocês, trazer um pouco mais de dados, né? Quantificar um pouco sobre tudo isso, mas principalmente eu sempre gosto que toda palestra, né, ela não é uma aula, né? Ela tem uma função básica de provocar a curiosidade, provocar o interesse, provocar informação e dizer, caramba, eu tenho um universo para percorrer. Eu tenho desafios aqui para frente, eu tenho muita coisa técnica aqui, puxa vida, se eu não começar a estudar de novo, as coisas vão ficar para trás. E quando eu falo vou estudar de novo, não necessariamente é estar numa sala de aula, né?
é estudar mercado, entender o que eu posso fazer e o que eu não posso fazer. E aí eu volto lá atrás naquela frase que eu falei. O que nós, hoje, Brasil, precisamos entender não é uma revolução tecnológica, e sim uma revolução metodológica. A tecnologia está disponível. E como eu vou me apropriar disso tudo? Que métodos a minha empresa precisa passar para que isso se torne uma realidade? Como é que eu posso desenvolver isso de uma forma diferente? Tudo isso faz com que a gente tenha um reflexo muito importante, que é: ou eu vou seguir esse caminho da mesma forma, e aí eu estou tranquilo com isso, ou eu vou tentar incorporar uma nova tecnologia, uma nova forma de pensar nos meus processos, e aí talvez eu saia de um caminho, né, que até então eu não estava enxergando. Então, tudo isso faz com que a gente possa perceber um mercado diferenciado. Para quem não sabe, agora aqui em Bento Gonçalves, de 15, a gente vai ter o 15º Congresso Brasileiro de Polímeros, fica o convite para vocês. Então, eu sei que tem outras áreas aqui, não é só materiais poliméricos. Tudo que tem de pesquisa na área de materiais poliméricos sendo feita no Brasil e no mundo vai ser apresentado nesse congresso. Então, fica o convite para vocês, para participarem um pouquinho mais. E eu deixo para final, prof. Fabiano, prof. Fernanda, uma frase, tá? Que eu gosto muito delas. Que o grande desafio nosso é nos desapegarmos das formas tradicionais de fazer as coisas. Se a gente não mudar a forma de pensar, a forma de agir e de enxergar o universo, a gente vai continuar fazendo as mesmas coisas que sempre foram feitas, e aí não adianta reclamar se o nosso vizinho despontar depois. Porque as coisas precisam ser repensadas constantemente. E todos vocês aqui têm um documento chamado Planejamento Estratégico da Empresa. Esse planejamento estratégico, se faz mais de um mês que está na gaveta, está na hora de tirar. Porque ele tem que estar sempre em cima da mesa. E toda hora ele tem que ser revisitado. Toda hora. Porque o mundo não vai ficar esperando a gente abrir a gaveta para tirar o planejamento lá de dentro. Ele está numa velocidade absurda. E aí como eu vou me preparar para tudo isso? E aí a gente tem, né, muitas vezes que nos desapegar mesmo. E a gente tem, né, uma cultura da nossa região que tem, sabe qual que é a lei máxima da nossa região, né? Qua comando mi, né? A gente é, qua comando mi e para por aí. Essa máxima do, né, de aqui mando eu, não sei por quanto tempo vai permitir com que a gente tenha uma vida saudável enquanto pessoa jurídica. Porque as coisas estão acelerando. Então, o que a gente precisa, né? A gente falava muito das ações colaborativas, e quando a gente fala de ações colaborativas, é exatamente isso, é buscar apoio para que as coisas possam acontecer. E buscar apoio, muitas vezes, está no nosso lado e a gente nunca o escutou. E eu acho que é exatamente isso que a gente precisa. Toda essa indústria voltada aos materiais inteligentes só vai ser possível a partir do momento que a gente abrir a mente e entender que isso pode sim ser uma realidade para nós. E também não adianta ligar lá para o Ricardo, me manda um potinho de grafeno que eu vou botar no meu material, vou fazer uma misturinha mágica e já era, né? Vai fazer alguma coisa? Vai. Vai fazer a única coisa que é gastar um monte de dinheiro e não resolver o problema. Né, Ricardo? O que a gente precisa é métodos, pessoal. É exatamente isso, uma revolução metodológica, porque a tecnologia está aí. E talvez, para vários segmentos, os materiais inteligentes não vão agregar valor. E está tudo certo. Está tudo certo, está tudo resolvido, não é problema nenhum. E para outras tantas áreas, se não incorporar os materiais inteligentes, vão à falência. É exatamente isso. É buscar o equilíbrio dos materiais. E quando eu falo isso, serve para todos, né? Para quem tem transportadora, sabe que se não tiver controle, GPS, não otimizar espaços, já era. E aí a gente tem várias indústrias pensando, né? Eu sempre comento isso com o pessoal. Ah, porque a gente tem um problema seríssimo, né? O Brasil tem que desenvolver carros elétricos e tal. Qual que é o maior problema se nós tivéssemos hoje carros elétricos no Brasil? Se ao mesmo tempo que todos os veículos abastecem qualquer tipo de combustível fóssil, parassem para conectar seus veículos nas tomadas, nos apagava o Brasil. Todo mundo foca em produzir energia, né? Não. Estão tudo focados em fazer carro elétrico. Mas como é que a gente vai abastecer esse cara? E se vocês estão começando a pensar em desenvolver um carro elétrico, já estão atrasados também.
isso aí já está pronto, já tem tecnologia, já está desenvolvido, já foi. Então, é esse o time, né? O que, que a gente pode fazer? Ah, porque agora eu vou revolucionar o mercado. Por quanto tempo? E esses nanomateriais, esses materiais inteligentes, o tempo de vida útil deles é curto. Porque eles se reinventam constantemente. Então, o que posso dizer para vocês é, foquem, olhar o mercado, viajem, saiam da empresa. Né? Uma coisa bem importante, sim. Não adianta ficar buscando soluções com as portas fechadas. As coisas têm que acontecer para o mercado, para o mundo. Ok, pessoal? Era isso. Muito obrigado.